Rápido, só para dizer ao Sr. Deputado Jaime Felipe Ramos que quando a decisão da privatização da ANAM, nós consideramos que a questão do Porto Santo devia ser colocada como uma exceção nesta matéria. E não foi colocada. E esse foi um lapso muito grave do Governo Regional. Por outro lado, eu também lembro, Sr. Deputado, que nós nesta Casa discutimos o decreto-lei sobre a questão da convergência e propusemos uma redução dos anos de convergência e essa redução não foi aceita pelo PSD. Porque essa redução tem que existir. E eu fico satisfeito que haja alguém no PSD que concorde com a oposição sobre esta matéria. Muito obrigado.